reencontro com a torcida, o Santa Cruz goleou o Caruaru City e vai à semifinal do Pernambucano. E o primeiro gol do Santa sai aos 5 minutos do segundo tempo. Rafael Furtado, Dudu Mandai recebe na esquerda, cruza para a área e Furtado sobe sozinho para abrir o placar. Santa 1-0. E aos 28 minutos do segundo tempo, gol do Santa Cruz, gol de esquerdinha. Henrique do Caruaru City erra a saída de bola. Esquerdinha rouba a bola, avança e chuta de fora da área no canto esquerdo de Igor para ampliar o placar. Santa Cruz 2-0. E aos 46 minutos do segundo tempo, esquerdinha novamente, Dudu Mandai passa para Ítalo Silva, que cruza para João Cardoso desviar para o meio. E esquerdinha chega para ampliar de cabeça. Santa Cruz classificado para as semifinais do Pernambucano 3, Caruaru City 0.